Guys, we're going in a car wash right now. I'm so excited. I'm just putting some water right now. Hands off the wheel. Just add some water over there. Não pode mexer em nada no caso. Você tá acelerando? Não. Show o nosso carro apareceu. Oh my god! Oh my god. Oh! E na frente ali no fim. Uma sopra. Agora vai secar. Oh my. It's drying.